Gente, lugar de cachorro não é em cima da cama. Esse negócio de ficar colocando um cachorro em cima da cama, o tanto de bactéria e sujeira que traz, não é brincadeira. Você acredita que ela falou isso pra mim? Gostoso. Gente, olha minha mão cheia de glitter, minhas unhas, meu rosto, meu cachorro. Gente, eu queria mudar a visual dele, então tá aquele glitter nele. Fia, cadê o dentinho? Mostra pra mãe o dentinho, mostra pra mamãe o dentinho, mostra. Que lindo o dentinho dela, ela mostra o dentinho, mostra o dente pra mãe que tá nascendo. Que lindo o dentinho dela. Não pode morder a coberta, não pode morder a coberta. A coberta da mamãe é nova, filha. A coberta da mamãe é nova.